Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos do mini índice no mini dólar. Inscreva-se no canal e assista todos os dias aí com a gente aí o nosso estudo. Pega o material gratuito na descrição desse vídeo para você entender um pouco mais aí sobre essas análises aí no mercado. Vai te ajudar bastante. Treine um pouquinho. Abra sua conta na corretora novafutura.com.br. Gratuito também. E a plataforma que eu uso é o ProfChart Pro. Hoje, um mercado maravilhoso. Tá? No começo, um mercado extremamente volátil. E que muita gente mandou prints para mim. Que ganhou muito dinheiro e tudo mais. Mas o que a gente tem que falar sempre aqui é o seguinte. Ganha muito dinheiro, mas foi o quê? Foi na sorte. Por quê? Teve traders meus aqui que iniciaram agora no mercado, então aí colocaram, já tem um pouco mais de dinheiro, não é tão pouco dinheiro, mas que colocaram cento e poucos mil reais na conta e fizeram hoje 200 e poucos mil reais. Cara, isso não é bom, tá? Já aviso que não é bom. É bom porque é um financeiro muito bom, legal, mas isso não é bom. Se alavancou demais, tem que tomar cuidado com isso aí, tá? Por quê? Porque se tivesse dado um stop, eu sei que vocês respeitaram o stop, tá? Vocês respeitaram o stop que eu falei aqui, ó. Se passar desse ponto aqui, ó, eu vou até abrir uma live, porque é o seguinte, toma só cuidado se passar desse ponto, tá? Passou desse ponto, é stop, senão ele ia voltar aqui pelo menos e depois poderia dobrar, o bicho não entra muito nessa questão, né? Porque, ó, ou ele pode sim fazer esse movimento, só que ninguém espera, mas a gente tinha essa possibilidade aqui, né? Inclusive a gente falou no EAD dessa venda, desse alvo aqui, nessa região aqui, tá? Nesse alvo nessa região aqui, tá? E aqui é nosso ponto de reversão. Aqui a gente compra, aceita stop aqui atrás, tá? Compra de novo, tá? Ou compra no rompimento. Rompimento aqui ou esse rompimento aqui e pegaria esse ponto. Outra coisa que aconteceu, diferente, só para tirar dúvida dos vários e-mails que a gente recebe e várias mensagens. O pessoal colocou as ordens aqui e tal e o mercado já pegou e já subiu forte, tá? Legal. Outros colocaram a ordem e o take, ele não deu take, né? Pegou, conseguiu entrar, mas o preço era uma scalp aí, um trade para 100 pontos, só que acabou pegando tudo e o cara protegeu no 0 a 0. A hora que ele tava protegendo, o negócio tava subindo e acabou ganhando muito dinheiro. Por que acontece isso? Porque o book nessa hora é desligado os robôs, é desligado tudo e o mercado ele dá essa entrada forte. Ele não tem ordens contrapartida também e ele vai pulando tudo aí que tiver contra. Inclusive, a pessoa que está contra a um movimento desse tem prejuízo grande, tá? No caso da pessoa física, ela pode quebrar. E no caso do institucional, a gente teve institucionais aí que estavam 16, 15 milhões positivo, 14 milhões positivo, virarem 15 milhões negativo. Tá? Quem acompanha aí também, entende um pouco mais aprofundado o mercado, entende aí que tinha gente que estava negativo, institucional negativo em 15, 16 milhões, e virou para o outro lado positivo nessa mesma quantidade. Então, trocaram as posições ali, né? Os institucionais. Né? Então, acontece isso, né? Coisa do mercado. Você, às vezes, quebra num dia desse. E algumas pessoas ganham dinheiro... que é um dinheiro inesperado. Porque teve traders aí que fizeram dinheiro que nunca viram na vida. Isso é o mercado financeiro, tá, pessoal? Isso é o mercado financeiro, tá? Você tem que estar pronto para todas as situações. Quem viveu uma situação dessa agora ganhou experiência de, na próxima vez, quando a gente fala, entra na operação e protege, você poderia pegar essa operação. Teve vários traders que estão... Cara, acho que não vão nem dormir hoje, tanto dinheiro que conseguiram ganhar desses trades aí. Estava posicionado em compra também, na compra aí também. E dá muito dinheiro. A gente não comemora tanto, porque a gente tem que estar preparado para essas situações. A gente não pode ter sorte.
Quando a gente fala para vocês que não pode ter sorte, é que você tem que estar preparado para todas as situações, para o inesperado, tá? Tem que estar entendendo e preparado para o inesperado. A gente estava preparado para pegar um alvo até aqui e o mercado foi embora. Como a gente, às vezes, eu espero para zerar nos pontos, aqui eu esperei um pouquinho, tá? Eu esperei ele testar, vim testar aqui, ele rompeu e foi embora. Aí a gente deixou andar, foi começando a sair da posição. A hora que ele esticou lá, a gente começou a sair da posição. Tá, e ficou um pouquinho aqui pro leilão. Ele testou um pouquinho, a gente aguardou. A hora que ele voltou aqui, eu já comecei a zerar tudo e acabar com o negócio. Tá, a hora que ele voltou aqui, ó, dessa porradinha aqui, a hora que ele voltou nesse segundo candle, voltou para cá, eu já comecei a zerar tudo. Tá, e é isso aí da posição. É um dia que dá muito lucro, tá, pessoal? Um dia que fica muito forte, dá muito lucro, é muito bom. Tá, e se você for analisar, com esses conteúdos aí que a gente vai passando de forma bem simples, gratuito, para você entender. Aqui a gente tinha a gente fez aqui um triângulozinho, né, onde ele rompeu, tá, deu o alvo aqui, e a partir do momento que ele ia voltar aqui, ele ia voltar no, o, na, na, na resistência desse triângulo aqui. Deu a resistência, ficou dentro de um suporte e resistência aqui, ó, dentro de um suporte e resistência. Tá, onde entrou bastante vendas ali, e aí você faz a venda novamente até o alvo, até o alvo que era aqui. Nesse ponto do alvo a gente tem um range, tá? Onde o preço a partir desse ponto aqui é compra ou no rompimento desse topo, você pode comprar ou no rompimento desse topo aqui, comprar. Como você fez venda aqui, se você posicionou venda aqui contrário, no rompimento contrário aqui você tem que ter stops, tá? Aí algumas pessoas podem ser que deixam as operações montadas e acabam indo contra esse movimento, aí acaba tendo prejuízo, tá? Acontece isso aí, porque às vezes o stop não pega, tá? Outra coisa que dá para entender aqui é que num dia desses aqui, muita gente ficou negativo querendo fazer trade aqui, e aí sem querer também na sorte consegue sair positivo. Ontem foi um dia direcional, legal, e hoje o dia que o mercado segurou e veio contra de uma vez, tá? Ele fez, na verdade, pessoal, um pullback. Até esse ponto aqui, o mercado ele fez um pullback do movimento da onda, tá? Ele fez esse pullback do movimento dessa onda. Então, o pullback foi nesse ponto aqui, tá? Que é o fundo do movimento, tá? Voltou naquele ponto de consolidação que a gente tinha anteriormente, quase ele ultrapassou o dia anterior. E para amanhã, o que que a gente tem? Para amanhã aqui é o seguinte, pessoal. É para finalizar a semana com chave de ouro, tá? Então amanhã a gente pode ter o preço trabalhando aqui, nessa região aqui, ó. Ele pode trabalhar nessa região aqui, tá? Voltar aqui um pouco, tá? Voltar aqui, né? Cair aqui um pouco, né? Cair aqui. Voltar aqui e ficar trabalhando nessa região, tá? Pode trabalhar assim. Pode ser que ele demore nessa região. Rompendo esse ponto, a gente vai segue com ele, tá? Aqui é um fundinho também, segue com ele, tá? Para buscar essa região. Se ele continuar subindo, tá? A gente sobe tentando buscar essa região. Se ele continuar subindo. Se ele não subir, a gente segurando nessa região aqui, a gente vem buscando abaixo. Outra coisa que pode acontecer é o mercado abrir aqui nesse ponto. Abrir nesse ponto, dar uma testada e começar só caindo aqui, ó. Caindo aqui, trabalhando nessa região e ficar aqui, ó. Ficar trabalhando nessa região aqui, ó. Tá, amanhã. O tempo todo ele volta para dentro desse gatilho, tá? E aí ele pode, né, trabalhar e corrigir a posição aqui, voltar e algo nesse sentido, tá? Pode fazer isso aí. Tá, agora a gente vai ter que verificar como que vai ser a abertura e o andamento aí do negócio aí, né? O que vai ter amanhã? Qual vai ser a surpresinha? Nesse ponto aqui não é o ponto que o mercado fica indeciso mesmo, tá? Porque ele pode voltar aqui ou ele pode chegar aqui e trabalhar em buscar nessa região aqui, tá? Por isso que a gente faz essa análise. A gente pode vir no primeiro ponto ou ele vem aqui fazer o pullback nesse ponto aqui anterior. Rompendo esse ponto também, a gente devolve tudo aí do mercado. Tá, só para caso acontecer, né, alguma coisa, devolve tudo pro mercado. Vamos no dólar. O dólar também maravilhoso. O dólar, eu abri uma live, pessoal, porque eu fiquei preocupado com uma coisa aqui.
A gente tinha essa possibilidade, o mercado vir tudo aqui, inclusive subir tudo isso aqui, ou se ele passasse desse ponto aqui, a gente tinha que estopar. Se você assistir a live anterior que eu abri que eu estava preocupado que o mercado podia, por ele ter armado aqui, ó, ele armou um pontinho de reversão aqui. Eu fiquei preocupado se ele passasse esse ponto aqui, poderia romper esse fundo e vir forte mesmo, tá? Mas a gente só não entende o motivo, tá, pessoal? A gente, como não vê notícia, a gente analisa e eu fiquei preocupado. Se ele não viesse aqui, eu achei assim, que as pessoas às vezes compram um topo aqui na emoção, né? E tem que ficar atento para o stop, que se você tiver com algum achando que ele vai subir e tal, você tem que estopar a operação para não tomar uma ré dessa aqui de uma vez, porque ele acumulou muito. Tá? O mercado começa nessa fraqueza, acumulando muito, não rompe topos, ele pode fazer esse pullback forte, né? Eu já tinha essa linha aqui, ó. Eu já tinha essa linha aqui que eu sabia que ele podia vir buscar aqui. A gente só não espera essa velocidade rápida do mercado, tá? Outra coisa também que quem vê figura, essas coisas que tem um ombro, cabeça, ombro praticamente, né? O mercado fez um topo mais baixo, topo mais alto, topo mais baixo, rompeu, a gente faz a réplica desse ponto para baixo, onde ele deu alvo aqui. Só para. É fácil de você visualizar alvos aqui sim quando você usa essas figuras, mas ela tem que estar tá rompida, tá? Eu não uso, eu tenho outros padrões, mas eu passo para vocês que eu sei que para iniciante do zero não precisa nem gastar com nada se começar a estudar essas coisas, tá? E não precisa ter indicador nada, ah, tem bastante linha. Cara, eu tenho várias estratégias, então é o seguinte, eu coloco tanto de linha que eu quiser no meu gráfico, tá? Se você acha que é bom, que é ruim, eu só falo uma coisa, o meu resultado vem de estudo, não vem de acho que o indicador vai falar. Então, meus resultados aqui, ó, são baseados em estudos, tá? Nas minhas análises, meus estudos, então eu tenho resultado porque eu estou estudando, tá? 17 mil aqui, isso na continha, tá? Conta grande, a gente não. Né, essa aqui na continha, 17 mil reais, tá? E no dólar, 11 mil reais. Então, quase 30 mil reais, isso parando meio-dia, tá? Isso a gente parou meio-dia, não peguei essas porradas nessa continha nem nada, tá bom? Então, quase 30 mil reais, 29 mil reais, operando até meio-dia. Mercado volátil, mercado forte. Então a gente sabe aproveitar, é o que eu falei, não é sorte. É você entender e aproveitar as oportunidades do mercado. Você tem que aprender isso aí. Aprender a entender o mercado para aproveitar essas oportunidades. Amanhã aqui no dólar, o que eu tenho aqui é o seguinte, pessoal. O mercado aqui ele pode dar mais uma testadinha aqui. Dar mais uma testadinha aqui. Se ele conseguir voltar, ultrapassar esse ponto aqui, ele pode voltar aqui nessa região, tá? Voltar nessa região, trabalhar aqui e voltar a cair aqui, trabalhar nessa região e voltar no 0 a 0. Ou se ele romper esse fundo aqui, a gente vem com ele aqui, tá? Algo nesse sentido, ou ele volta aqui, ó, trabalha aqui mais uma vez aqui nesse ponto, volta aqui de uma vez aqui, fica um tempão aqui trabalhando aqui, volta no meio, tá? Isso aqui, ó. Volta aqui, trabalha aqui, rompe, um bom tempo aqui. Ele pode voltar no zero aqui, onde ele começou o dia aqui, tá? Se ele passar desse ponto acima, a gente começa a fazer compras e tudo mais, tá? Aí ele vem buscar essa região aqui, ó. Possivelmente essa região aqui nessa linha maior aí, tá? Vamos estar atentos a isso aí. Aconteceu um movimento bem rápido, possivelmente muita gente fica assustada e possivelmente algumas pessoas acabam tendo prejuízo. Tem que entender que o mercado financeiro, sem planos, sem entender o que você está fazendo, você pode tomar prejuízo ou pode ter essas surpresas. Não é bom essas surpresas, tá? Porque você não ganhou dinheiro com conhecimento. Você ganhou dinheiro na sorte. Elimine a sorte na hora que você estiver operando. E faça ganhos que nem eu faço todos os dias e mostrando para vocês. Que são dentro de lógicas, tá? São dentro de padrões ali que você vai conseguir fazer e fazer todo dia e estopar e ganhar e ter dinheiro e ter lucro e ter entendimento para realizar, tá? Senão você vai ficar aleatório. É lógico, é muito bom quando você pega. Eu peguei tudo isso aí, peguei no dólar legal,
Mas a gente tem que estar preparado para a sorte de ter um dia desse, mas não contar com a sorte, tá? Sucesso para vocês, um excelente final de semana para todo mundo, bom descanso, bons estudos. Não perca a oportunidade de fazer o Rota da Consistência. Tá lá no site www.shaketradesoficial.com.br. Eu vou finalizar isso aí, tá? Então aproveite, tá? Porque não, eu não sou de fazer propaganda, não gosto de ficar fazendo propaganda, mas a galera aí que tá fazendo treinamento tá com resultado já diferente, tá? Entendeu esse lance objetivo, tá? De você operar em pontos objetivos. Então, o iniciante deveria, todo mundo fazer isso aí, operar de forma mais consciente, tá? A gente tem que estar consciente. Parabéns para quem ganhou. Quem perdeu, sirva de lição, é um aprendizado, tá? Isso aqui não é, eu vou desistir porque não sei o quê. Não, você tem que aprender. Porque você vai desistir do melhor negócio que você vai ter na sua vida, que é isso aqui. Eu não vejo um negócio mais top que isso aqui na vida. Você não depende de ninguém. Você não depende de nada. Por exemplo, o cara faz um comentário ali pra mim. Ah, porque você não mostra, não sei o quê. Você paga, eu mostro, cara. Simples assim. Não tô nem aí pelo cara comenta ou não, tá? Eu tô no EAD todos os dias com a galera minha, que tá comigo, que tá comprometida a ganhar dinheiro, tá comprometida a mudar a vida, tá? Se quiser, é só cair pra dentro do EAD, www.shaketradesoficial.com.br. Quem não quiser, não tem como, não precisa ter comprometimento, não precisa ter nada. Vai seguindo a vida do jeito que dá, tá tudo certo. Tamo junto, mesma coisa. Valeu? Vão pra cima, estudem, peguem material gratuito. Cara, aproveite as oportunidades. Membros, vamos pra cima. Valeu, tamo junto. Fazer uma livezinha semana que vem pra vocês. Legal aí, pra gente avaliar uns. O pessoal dando umas sugestões ali. Eu gostei. Eu vou fazer umas livezinhas com vocês aí semana que vem, tá bom? Só para os membros. Um abraço pra todo mundo. Valeu. Bom final de semana, pessoal.